melhor presente que eu posso dar. É o meu coração. Só que eu brinde que o maior presente que posso ganhar são amigos de montão. Tá chegando o Natal, só para lembrar que a melhor coisa da vida é amar. Tá chegando o Natal, só para lembrar que a melhor coisa da vida é amar. Sem luz tão, luzes brilham, a cidade colorida vai ficar. Lá no céu uma estrela anuncia que é tempo de sumir e sonhar. Estender a mão e lembrar que somos todos irmãos. Emanaiá. Estender a mão e lembrar que somos todos irmãos. Emanaiá. Mas que seja todo dia, toda hora, em todo lugar, a magia de viver para andar. Já aprendi que o melhor presente que eu posso dar é o meu coração. Olá, meus queridos! Bom dia, boa tarde ou até boa noite! Como te havia prometido, iniciamos a nossa aula com uma bela música natalina. Você gostou? Que bom, tia também gostou muito. Então, ó, vamos falar com o Papai do Céu, que não podemos esquecer, tá certo? Ó, junta suas mãozinhas e fecha os olhinhos. Papai do Céu, eu te agradeço por mais uma aula que se inicia, por o Senhor sempre nos proteger, nos abençoar, nos cuidar e encher sempre nossos corações com muita paz, muito amor e muita alegria. Amém. Meus amores, a nossa aula de hoje fala sobre os símbolos natalinos. E você sabe o que é símbolo natalino? Você percebe onde você vai assim? Pode ser na casa da vovó, na casa da titia, e você também pode ver em nossa cidade muitos enfeites natalinos, não é? Principalmente nas árvores, isso mesmo. Que as árvores, ó, a gente coloca estrela, coloca bolinhas, que aqui vocês são as minhas bolinhas. Colocamos sinos, colocamos anjos, em algumas casas também, ó, colocamos as velas, tem o presépio. Não pense que todos esses enfeites servem só para deixar nossa casa bonita. Não, não, não. Cada enfeite desse, cada símbolo tem o seu significado. Isso mesmo. Então, ó, tia vai te falar o significado dos símbolos natalinos, tá certo? E eu vou começar, sabe por qual? Pela estrela. Isso mesmo. Você lembra que na história do menino Jesus, os três reis magos foram guiados pela estrela, ó, pela estrela de Belém. Isso mesmo, a estrela simboliza o caminho que os três reis magos precisaram percorrer até chegar a Jesus, onde Jesus havia nascido. Olha só aqui, ó, a nossa estrela, para você perceber. E agora é a vez dos sinos, dá uma olhadinha aqui. Os sinos, além de marcarem as horas, não é, com as suas badaladas, eles também anunciou o nascimento de Jesus. Isso mesmo, por isso que os sinos são tão importantes também. E agora nós temos a vela.
Isso mesmo. Aí na sua casa tem uma vela? A vela, ela é a luz do nascimento de Jesus. É a luz que nos guia para o caminho do bem. E agora vamos para o presépio. Olha só o que é um presépio. Você gostou? Olha só, o presépio representa o local onde Papai do Céu nasceu. Isso mesmo. Quando você monta o seu presépio, você monta com a manjedoura, do menino Jesus. O presépio, para você entender melhor, é uma casinha, a casinha onde o Senhor Jesus nasceu. Isso mesmo, ele representa a casinha onde o Senhor Jesus nasceu. Nós temos também a árvore de Natal. Essa daqui, ó, é a árvore de Natal, a minha árvore. Mas as verdadeiras, assim, são pinheiros, são árvores muito altas. E sabe por que ela foi escolhida para ser representada como um símbolo natalino? Porque o pinheiro é a única árvore que as suas folhinhas se conservam no frio. Isso mesmo. Então, ela nos transmite paz e esperança. E olha só o pinheiro aqui. E agora vamos falar sobre os anjos, olha só. Você lembra que na história de Papai do Céu, do nascimento do menino Jesus, foi o anjo Gabriel que anunciou a Maria que ela estava, ó, gravidinha com um nenenzinho na barriga, que era o Senhor Jesus. Então, por isso a importância do anjinho em nossa casa como um símbolo natalino. A nossa aula de hoje está muito importante porque ela fala sobre os símbolos natalinos. Todas as histórias vividas estão aqui, ó, em formas de símbolos, representando toda a magia e o encantamento do Natal, do nascimento do menino Jesus. E agora, para nossa arte criativa, nós iremos fazer uma estrela mágica. E você vai apenas precisar, ó, de palitos, palitos de dente, ó. Tá vendo? São cinco palitinhos, tá? Você também vai precisar de um pratinho, que está aqui com o meu prato, e também um pouquinho de água, ó. Aqui, tia colocou a minha água aqui, ó, e uma colherinha, tá certo? Primeiro, o que iremos fazer? Deixa eu tirar aqui o plástico dos meus palitinhos. Olha só. Aqui. Você vai medir mais ou menos o meio do palitinho, ó, e vai dobrar. Cuidado para não soltar, ó. Não precisa quebrar totalmente, tá certo? Deixa assim, ó, em forma de um triângulozinho. Faça isso com os cinco palitos, tá certo? E vai fazendo aqui. Se por acaso você quebrar um palito, não tem problema, é só pegar outro e ter mais um pouquinho de cuidado, tá certo? Agora só vai faltar apenas um palito, olha só. Consegui. Com os cinco palitinhos, nós iremos arrumá-los aqui, ó. Isso você dá para ver. Iremos arrumar um do ladinho do outro, ó. Vai colocando assim as pontinhas, ó. Um do ladinho do outro. Ó. E vai mostrar já já como tá ficando, tá? Cadê o outro palito? Ó. Todas as pontinhas do triângulo ficaram unidas no centro. Deixa eu te mostrar. Ó. Deixa eu te abaixar um pouquinho para você ver, ó. Tá vendo? Irá ficar assim, tá? E a magia acontece quando a gente coloca água no centrinho aqui, ó. Nesse meio aqui. E vai se formando a estrela. Deixa eu te colocar aqui, ó. Peguei a água, a minha colherinha, e vou derramando devagarinho aqui, ó. Vou derramando, derramando. E a estrela vai se formando, ó. Olha só ela surgindo. Tá vendo? Essa daqui
É a mágica da estrela e você vai realizar aí em casa junto com seu papai, com a sua mamãe, tá certo? Olha só, você percebeu que os palitos são organizados bem juntinhos e quando a gente coloca a água, ó, a gente coloca a água, aparece o formato da estrela, não é legal? Então, meus amores, essa será a nossa arte criativa de hoje. Tudo bem? Outra coisa, tia também tem aqui um desafio para você. Aí em sua casa, você vai perguntar à mamãe, ou até você mesmo procure em sua casa, alguns dos símbolos natalinos, tá certo? Se você tiver todos, você vai, ó, segurá-los ou ficar pertinho deles e vai pedir para a mamãe tirar uma foto e enviar para a tia Fabiana, tá certo? Se você também, ó, quiser fazer um vídeo dançando com esses símbolos, a música Vem que está chegando o Natal. Pode ser um vídeo curtinho. Peça para sua mamãe filmar a sua alegria do Natal e enviar para a tia Fabiana o vídeo, tá certo? Então, essa será a sua atividade de casa. Procurar os símbolos natalinos, tirar uma foto, dançar a música Vem que está chegando o Natal e mandar para a tia Fabiana, tá certo? Então, meus amores, para nós encerrarmos nossa aula de hoje, tia vai colocar mais uma vez a música Vem que está chegando o Natal para você, ó, dançar muito e depois mandar para a tia Fabiana, tá certo? Olha só, meus amores, essa será a música para você gravar com os símbolos natalinos, o videozinho mandar para a tia Fabiana, tá certo? Dança bem muito porque, ó, está chegando o Natal. Vamos lá, vamos ensaiar um pouco. Ó. Beijos!